Você vai ver aqui. 5 anos depois de causar a morte de 2 estudantes em uma batida de carros, ele foi condenado a 12 anos de prisão. E também, vizinho policial. Uma discussão banal transforma vizinhos em inimigos mortais. E ainda, identidade falsa. Um jovem viciado em drogas mata, muda de nome e fica livre para cometer um novo crime. Agora, em Linha Direta. Santo André, Grande São Paulo, 1994. Alan Tramontina, de 19 anos, é usuário de drogas. Numa noite de janeiro, os moradores de um conjunto habitacional veem Alan e um amigo juntos. É uma emboscada. A vítima recebeu um tiro pelas costas, um tiro fulminante junto à parte de trás da cabeça. Depois do tiro, Alan grita que o amigo foi morto. Segundo Alan, o assassino fugiu. Mas na delegacia, o jovem Alan dá informações confusas sobre o que aconteceu. Ele também não demonstra tristeza com a morte do amigo. Durante as investigações, a verdade apareceu. O próprio Alan foi acusado de matar o amigo, a mando de um traficante. O preço? 5 gramas de cocaína. Como eles tinham um relacionamento, foi fácil a ele, Alan, buscar efetivamente um contato prévio e por dissimulação de uma conversa usual, levar a vítima até o local onde o executaram. Convocado a depor novamente, Alan fugiu e começou uma vida nova na cidade de Praia Grande, no litoral de São Paulo. Para enganar a polícia, Alan adotou um nome falso, Eduardo. Ele estava livre para matar outra vez. Eduardo, na verdade, era o irmão dele. E esse Eduardo não ostenta nenhum tipo, nenhuma passagem criminal. Era o álibi perfeito para o Alan continuar vivendo tranquilamente pela cidade. Ano de 2001. Com um nome falso, Alan, um foragido da justiça, trabalha como segurança num bar. Ele conhece Monique, uma jovem de 18 anos, que se apresenta como Eduardo. Aí começamos a conversar, tudo, aí a gente marcou de se ver no outro final de semana. Aí comecei a conhecer ele, aí começamos a namorar. Monique é filha de pais separados. Ela costuma visitar o pai, Jorge, nos fins de semana. Jorge é um policial militar aposentado que tem outros 3 filhos do segundo casamento. Ele era uma pessoa que é insubstituível. A gente lembra do sorriso dele. A harmonia da família de Jorge, Monique, pai e filha, acabou no dia em que Alan entrou na vida deles. Dominada pelo namorado, Monique nunca mais foi a mesma. Jorge passou então a viver uma experiência dramática. A luta de um pai para proteger a filha. Já no início do namoro, Monique começa a enganar a mãe para ficar mais tempo com Alan. Ela simplesmente dizia que vinha para cá, para casa do pai, ou para casa, para minha casa, na casa do meu pai, que era o avô paterno dela, e se enfiava lá na casa dele, né? Numa ocasião, Monique some de casa durante 2 dias. Jorge, o pai da jovem, descobre o endereço do namorado e vai atrás da filha. Aí o Alan falou que ia continuar comigo, que queria ficar comigo porque gostava de mim. Meus pais aceitaram, né? Nessa época, os parentes de Monique tiveram informações de que Alan era uma pessoa violenta e usava drogas. Ele negou tudo e a jovem apaixonada acreditou. Com apenas 3 meses de namoro,
Monique surpreendeu a todos. Disse que estava grávida. A partir daí, Alan começou a mostrar sua verdadeira personalidade. Aí que ele mostrou que ele era outra pessoa. Porque ele queria saber o que eu tinha vivido no meu passado. Porque eu tive com quantas pessoas, eu saí. Grávida, Monique aparece com hematomas na casa do pai. Ela alega que se machucou numa queda. O que você faz com uma menina de 20 anos que está assim, entrando num buraco e acha que não está? Você não tem como tirar, você não é como uma criança pequena que você pode trazer para si. Ela não tinha como nós trazermos, né, para nós, para trazermos ela junto de nós e obrigarmos ela a sair daquilo. Preocupado, Jorge procura o namorado da filha no trabalho. Não vai mais acontecer isso, Jorge, eu prometo. Alan promete se comportar e cuidar bem de Monique. Ele falava assim, muito educado, sim senhor, seu Jorge, de cabeça baixa, né? Mas a conversa não surte efeito. Monique continua a ser agredida. Gostava muito dele. Eu achava que sem ele eu não podia viver. Você acreditava que era possível ele mudar? Eu acreditava, porque tinha as vezes que ele me tratava bem. Monique decide dar uma prova de amor ao namorado. Ela escreve no braço, com uma faca, o apelido dele. Aí ele se acalmou um pouco. Porque viu que eu também já estava muito nervosa, já não sabia mais o que estava fazendo. Aí ele pegou e parou de brigar. No chá de bebê de Monique, os parentes dela veem a cicatriz. Falamos com ela e ela achou que era paixão. No fim da gravidez, Monique fez uma terrível descoberta. O namorado usava um nome falso e era procurado pela polícia. O verdadeiro nome dele, Alan. Por que você nunca revelou ao seu pai que ele tinha um outro nome e que ele era foragido da polícia? Porque ele me ameaçava. Aí ele falou que ele era muito jovem, ele era usuário de drogas, tudo, e ele não sabia o que estava fazendo. Ao registrar o filho, que nasceu em outubro de 2002, Alan ainda usou o nome falso de Eduardo. Alan e Monique foram morar juntos numa casa emprestada por um irmão dele. As surras recomeçaram. Eu apanhei acho que uns 5 dias direto. Aí parava 1 ou 2 dias e começava tudo de novo. Para aguentar as surras, Monique começa a usar drogas junto com o marido. Eu era obrigada a usar porque eu não conseguia deitar na cama para dormir. Porque meu corpo estava todo dolorido. Porque ela era encarcerada desse cara. Ele não deixava ela receber ninguém, não deixava nem ela pôr o lixo no portão. Um dia, drogado como de costume, Alan se descontrola de vez. Ele resolve fazer uma roleta russa com a própria mulher. Aí eu tava pedindo pra ele parar, tava pedindo por favor, pelo amor de Deus, pra ele parar, só que ele não parava. Alan aperta o gatilho pela primeira vez. Pela segunda. E pela terceira. Quarta tentativa, o pé de Monique é atingido. Aí pegou no meu dedão, no meu pé. Aí ele ficou super assustado. Ao ver a mulher ferida, Alan ameaça se matar, mas Monique não deixa. Ela pede para ele procurar ajuda.
ele pegou, chamou o colega dele e nós fomos pro hospital. Aí ele falou que não ia fazer mais isso, que não ia pegar mais na arma, que ele foi errado. Numa visita à casa da avó, o Nick apareceu irreconhecível, magra, suja e com o corpo marcado pelas surras que recebeu. Aí minha mãe falou, Eduardo, deixa minha neta aqui, você não tá vendo nos olhos dela que ela não quer mais viver? E ele disse pra minha mãe, ela pode ficar, mas meu neto não. Aí minha mãe falou, tudo bem, você pode levar o menino, mas a gente vai pôr a justiça atrás de você. Foi quando ele mostrou a arma pra minha mãe. A polícia pode vir, que eu recebo eles a bala. Ele me mostrou o revólver, assim vai ser o meu modo. Ao saber do estado da filha, o pai de Monique, então, decidiu agir. No dia seguinte, acompanhado de duas equipes de polícia, Jorge vai buscar a filha e o neto. Mas Alan cobra do sogro um mandado de busca para poder entrar na casa. Aí ele entrou todo assustado e pediu pelo amor de Deus, falou que meu pai estava lá fora com viatura, com polícia, com tudo. Falou que, pelo amor de Deus, para mim não entregar ele, que ele ia, que ele nunca mais ia fazer isso comigo. Monique acredita em Alan e sai para falar com o pai. Filha. Ao ver a filha, Jorge fica chocado. Quando ela saiu, meu irmão ficou desesperado, porque ela estava, acho que mais machucada ainda. Ela estava toda enxerotada. Ela estava toda suja, ela parecia uma mendiga. Ela não parecia aquela menina que, sabe, aquela menina linda de olho azul, uma loira maravilhosa, sabe, mimada, criada com todo amor e carinho, não parecia. Ela parecia uma estranha. Eu tava com o rosto todo marcado, minha cabeça tava sangrando, que ele quebrou a agenda na minha cabeça. Eu tava com o corpo todo marcado, eu tava com o olho inchado, eu tava muito magra, porque eu tava sem comer faz uns 15 dias, por causa das brigas. Depois de 26 anos como policial militar, Jorge estava determinado a agir dentro da lei. Foi ao fórum e conseguiu da justiça o mandado de busca e apreensão. Com o documento, Jorge chamou uma comissária de menores e voltou à casa da filha. Alan fugiu. Todos ficam chocados com o estado do bebê e da casa. A polícia encontra drogas e armas. E a polícia em busca encontrou sobre o berço do casal as armas, um revólver 38 e uma pistola. Monique foi submetida a um exame de corpo de delito e registrou queixa contra o companheiro. Ela foi então para a casa do pai, que ainda conseguiu a guarda provisória do neto. Um mês depois, Alan reapareceu. E no telefone tentou convencer Monique a reatar o casamento, mas ela não aceitou. Revoltado, Alan escolhe um novo alvo, o sogro, e faz uma ameaça. Ele está pedindo para mim andar com um guarda-costas dele na frente e outro atrás. Preocupado com as ameaças, o pai de Monique pesquisa numa delegacia se o genro tem ficha criminal. Foi na delegacia e puxou a ficha corrida de Eduardo Tramontina Valente Cerqueira. Não tinha nada. Eu cansei de falar para ele, cuidado com essa pessoa aí, com esse camarada, que pode acontecer. Não, pai, eu já tirei a informação dele e não tem bronca nenhuma dele. Acho que é só um vagabundo aí que gosta de bater em mulher, tudo, mas não tem perigo nenhum, não. Jorge jamais poderia imaginar que o genro tivesse um outro nome e que não se chamava Eduardo. Era um terrível segredo que Monique não teve coragem de revelar ao pai. Eu ficava com medo, porque o Alan me ameaçava de matar minha família e de, ou se eu fugir de casa com meu filho, dele ir atrás, procurar onde for. Mais aliviado, Jorge comemora o aniversário de um ano do neto ao lado de Monique. Pai e filha estão de novo juntos. Estas são imagens de Monique. Ela ainda estava muito abatida durante a festa. É o último mês de Jorge com a filha. Ele vai morrer. Meu irmão encheu ela de mimos. Nós mudamos a casa, as coisas de lugar para poder abrigá-la, abrigar o menino. 2 de novembro do ano passado, dia do crime. Meu irmão,
Durante um baile no clube, Jorge avisa a irmã que vai comprar cigarro. Ele passou aqui por mim, né, ainda fez uma brincadeira comigo, né? Jorge sai sozinho. Tranquilo, ele caminha em direção à morte. Ele subiu por aqui e foi andando em direção ao bar. Minutos depois, Jorge é executado pelas costas. Jorge chegou morto ao hospital. No dia seguinte, a polícia descobriu que Alan se apresentava com os documentos do irmão Eduardo. Jorge morreu sem saber que o genro Alan já era acusado de um assassinato. O rumo dessa história teria sido outro. Não digo que meu irmão mataria ele, porque meu irmão não é nenhum matador. Mas com certeza ele já estaria preso. Com certeza ele estaria preso antes de assassinar o meu irmão. Durante a investigação, uma testemunha procurou a polícia e o Ministério Público e contou que viu Alan e um amigo chamado Vanderlei atirarem em Jorge. 20 dias depois, a testemunha voltou atrás. Disse apenas que ouviu os tiros. A advogada da testemunha tem uma explicação para essa nova versão. Ele tem um problema de distúrbios mentais. Quando ele foi na delegacia e acusou, e quando ele voltou, que ele mediu as consequências do que poderia estar acontecendo, ele retornou e quis se retratar. Isso mostra que ele não tem qualquer déficit, que ele não tem qualquer tipo de deficiência mental. Porque ele se lembra, ele tem raciocínio, ele tem memória em relação a todos os outros dados. Agora, quanto à cena do crime, não por coincidência, mas por medo, ele se esquece. Vanderlei Francisco de Oliveira Júnior, acusado de assassinar o pai de Monique junto com Alan, aguarda julgamento preso. Mas ele nega o crime. Até agora eu não estou entendendo por que eu estou preso. Você acredita que o Alan tem algum envolvimento na morte do sogro? Eu não posso afirmar, não acredito, como também não desacredito. Não cabe a mim julgar, não sei, porque eu não vi a pessoa dele e eu não posso afirmar. Para se proteger de Alan, Monique fugiu da cidade de Praia Grande junto com a mãe e a avó. Hoje as três vivem escondidas. Alan está foragido da polícia há 10 anos. Ele responde a processos pelos assassinatos de Leandro Henrique Scherner em 1994 e do pai de Monique, Jorge Luiz de Souza. Em novembro do ano passado, se Alan não for preso nos próximos 4 dias, ele estará livre da acusação do primeiro crime. Na realidade, ao Estado não é dado perseguir, processar, condenar e executar a pena por prazo longínquo, ou seja, infinito. Significa então que se o Alan não for preso até o dia 21 de junho, ele pode não ser punido por esse crime? Infelizmente não. Jorge, o pai de Monique, morreu aos 48 anos. Eu me sinto, sabe, como se a pessoa entrasse na sua casa e arrancasse um pedaço de você. Como se a pessoa tivesse entrado na sua casa para tirar o que você tinha mais de precioso, que era o marido, né? Que as meninas de hoje em dia, a gente cria com pouco mais de liberdade do que a gente tinha. E que prestem mais atenção dos namorados, né? Para que elas ouçam mais os pais, porque coração de mãe nunca se engana. Porque eu achei que ele fosse uma pessoa ruim, mas não tanto a esse ponto. Eu fiz uma burrada e minha família está pagando por isso também. Hoje eu não quero mais saber dele. Só quero que ele pague o que ele fez com meu pai. Alan tem tatuados no braço direito um peixe-espada e um tubarão-martelo. No braço esquerdo, uma teia de aranha e um pulpo. Se você tem alguma informação que possa levar à prisão de Alan Tramontina Valente Cerqueira, hoje com 29 anos, ligue para a linha direta. Rio de Janeiro 2547-9040. Suas informações serão levadas às autoridades e sua identidade será mantida no mais absoluto sigilo. Fique agora com o segundo caso desta noite. Ano de 2000, Aracaju, Sergipe. As famílias Silva e Santos são vizinhas. A amizade é tão grande que eles se tornam compadres. É o batizado da pequena Arielle.
Anos depois, a harmonia é destruída a tiros. Nunca pensei de perder meu filho tão cedo. Uma discussão banal transformou vizinhos em inimigos mortais. A vítima foi este jovem da família Silva, Anderson Guedes, 21 anos, conhecido como Nenca. O autor dos disparos, este homem da família Santos, o policial militar Paulo Roberto Ramos, conhecido como Soldado Ramos. O acusado de fornecer a arma do crime é Antônio dos Santos, um ex-policial militar, sogro do assassino. A família Silva morava há mais de 20 anos na periferia de Aracaju. Em 1999, a casa vizinha deles foi comprada pelos Santos, uma família de policiais militares. Novo vizinho dos Silva, Antônio dos Santos, é ex-policial militar e trabalha como taxista. O filho mais velho dele, Wellington. E o genro, o soldado Ramos, também são policiais militares. A gente foi criando uma amizade, como que era aqui do lado, ficava muito próximo, a gente saía, a gente conversava na porta. O motorista Marildo era casado com uma das filhas da família Silva. Ele e o vizinho, o soldado Ramos, se tornaram amigos. Novembro de 2000. O soldado Paulo Roberto Ramos e a mulher se tornam padrinhos de batismo da filha do vizinho Amarildo. Início de 2001. O soldado Ramos começa a pedir favores estranhos a Amarildo. Ele quer que o compadre minta na justiça. O relacionamento entre os dois começa a mudar. Aí conversando, esse Amarildo é o seguinte, eu queria que você fizesse favor para mim. É que eu tenho um problema com a mulher aí na justiça e eu queria que você dissesse lá fosse depois, dissesse que teve um caso com ela também. Por trás dos pedidos de favores suspeitos, a família Silva não sabia que existia uma história de violência. Segundo testemunhas por onde passava, o soldado Ramos deixava a marca de um temperamento explosivo. Ele pegava a arma, começava a atirar no meio da rua, atirar na parede do povo. Então o pessoal tinha medo dele. No próximo bloco. Uma discussão marca o fim da amizade entre as duas famílias. E veja também, ele causou a morte de dois estudantes e foi condenado a 12 anos de cadeia. E estes são os foragidos mostrados no programa desta semana. Antônio dos Santos e Alan Tramontina Valente Cerqueira. Nesta. Maio de 2001, domingo, dia das mães. O filho mais novo dos Santos, Wesley, consegue um emprego como vigilante. Amarildo, da família Silva, é o último a chegar na comemoração. E a gente conversando, né, sobre a idade vai chegando, você vai se cansando, nunca é aquele mesmo homem. A gente conversava sobre, assim, digamos, como a atitude do rapaz, assim, de idade, de potência. A gente queria um papo normal, uma coisa normal. Minutos depois, a mulher do soldado Paulo Roberto Ramos volta acompanhada do marido que estava dormindo. Furioso, o PM discute com Amarildo. Paulo Roberto se sente agredido porque na conversa teria sido sugerido que ele estaria ficando velho e com risco de se tornar sexualmente impotente. Quando eu dei as costas para ele, me agrediu. Segundo Silva, a partir desse dia, a família Santos, uma família de policiais militares, iniciou uma perseguição. Procurados por linha direta, os integrantes da família Santos que estão presos não quiseram falar. Os outros não foram localizados. 26 de maio de 2001. A filha mais nova de Amarildo está doente e precisa ir ao hospital. Segundo testemunhas, ao ver os vizinhos saírem, Antônio Santos chama o genro. O soldado Ramos atira no Silva, sem se importar com as duas crianças. Atirou no Fusca, mas errou. Eu parei mais na frente, pensando que eles tinham atirado na minha esposa. Aí foi quando eu olhei para trás e um PM vinha com o revólver na mão, em alta velocidade.
Presos dentro do carro, o Silva não consegue reagir. Depois da agressão, o policial Ramos ameaça a sogra de Amarildo. Durante meses, os Silva contam que sofreram as provocações da família Santos. De nada adiantavam as queixas na polícia. E até um acordo de trégua na justiça não funcionou. Eu fiz um acordo mais ele. E aí, depois do acordo, ele continuou perseguindo a minha família. O único que não se envolvia nas brigas entre as famílias era Anderson, o caçula dos Silva, conhecido como Nenca. Apaixonado pela jovem com quem namorava há 3 anos, Nenca preocupava-se com o futuro. Ele estava até pensando em comprar um terreno para fazer uma casa, vender a moto. Estava fazendo plano futuro dele já. Só vivia o trabalho dele, estudava. Ele trabalhava no Sinforme, como trabalhava à noite, que era muito cansativo. Nenca trabalha de madrugada. Ele é dobrador num jornal da cidade. Um filho que sempre respeitava a comunidade, era um menino trabalhador. 2001, um grupo de policiais ameaça invadir a casa do Silva. Era perseguição, ele chegava aí com 3 viaturas, aí meu sogro saía, rapaz, não é nada disso. Era chute no portão, subia no telhado, já deu murro minha mulher, coisas que só vendo pra tudo. Início de dezembro de 2001. Sem nunca se envolver nas brigas das famílias Silva e Santos, Nenca está feliz. Ele vai ser pai. Abertura 24 de dezembro, véspera do Natal. Cansado, Nenca, o caçula da família Silva, chega do trabalho. 10 horas da manhã. Ao voltar do mercado, a mãe de Nenca ouve mais uma ameaça. Eu disse, coitado dessa safada velha. Ela não vai ver o presente de Natal que ela vai ganhar hoje. Meio-dia, perto de casa, Amarildo e a família encontram Wesley Santos. Ao ver o vizinho se movimentar para pegar uma bolsa, Amarildo parte para cima dele. Ele não conseguiu meter a mão no objeto, não acerta um revólver dentro. Quando eu soltei ele, ele entrou no morro da vez. Que eu nem vi de onde apareceu esse monstro. Nesse dia, o policial militar Paulo Roberto Ramos estava de serviço no quartel. Ele trabalhava como motorista do comandante do batalhão. Hora do almoço. O soldado Ramos leva o comandante para casa. Nenca combina com um amigo uma ida ao shopping. Os dois jovens querem roupas novas para usar na noite de Natal. Ao chegar em casa, Amarildo se surpreende. Wesley e Antônio Santos já esperam por ele. A briga recomeça. Não deu tempo nem de chegar em casa. Fui atacado de novo. Durante a briga, o soldado Ramos recebe um chamado pelo rádio. Ele fica transtornado. Desta vez, os outros vizinhos conseguiram separar a briga. Tudo, aparentemente, parece calmo. Aparentemente. Segundo a acusação, o patriarca dos Santos está armado. Aí eu disse, nega, vamos para cá, eu vou tomar banho para nós ir. Puxou. 1 hora da tarde. Nenca combina com um amigo que vai esperá-lo para irem juntos ao shopping. Meu cunhado se encontrava em pé aqui no portão, entendeu? Eu já estava aqui sentado. Foi quando a mãe dele ia colocar comida para o cachorro, que a viatura parou no portão. Eu digo, não é meu filho, entre que vem essa viatura aí, você não sabe quem vem aí, meu filho. Ele disse, tá amanhã. A derradeira palavra que ele me disse. Tá, mãe, eu não devo nada a ninguém. Não devo nada a ninguém. Com o revólver do sogro, o soldado Paulo Roberto Ramos dispara 3 tiros contra Nenca. Aí quando ele se virou pra mim, que deu o primeiro tiro, eu pulei. Ele deu outro, pegou aqui. Depois olhou para mim e disse, agora é você. O policial Ramos só para de atirar quando a munição acaba.
Depois que ele e Antônio Santos entram em casa, o outro policial da família Santos, Wellington, chega. E segundo testemunhas, impede o socorro à vítima. Ele veio com uma escopeta na mão e ficou na calçada para ninguém dar socorro ao menino. Ele disse, vocês querem medir força com a gente faz é assim. Ameaçou várias vezes com a escopeta na mão. Olhou para meu pai, meu irmão no braço do meu pai e disse, vagabundo tem que morrer assim. Protegido pelo soldado Wellington Santos, o policial militar Ramos usa o carro do comandante do batalhão para fugir com a família. Ele se dirigiu ao local de forma desconhecida para a corporação, cometeu o crime e fugiu. Simulando até que houve uma troca de tiros. Ele mesmo dispara contra a viatura da polícia para dizer que foi recebida a bala no momento que chegou na residência do Sul. Mas isso não é verdade. Horas depois, o soldado Wellington Santos devolveu ao batalhão o carro usado pelo soldado Ramos. Na lataria do carro usado pelo soldado Ramos, a marca de um tiro. Em instante. A família Santos muda de casa com a ajuda de policiais militares. Eu quero justiça, meu Deus, para não ficar doida. E ainda, mãe recebe a notícia da condenação do assassino do filho. Isso não paga nem um terço do nosso sofrimento. E estes são os foragidos mostrados no programa desta semana. Antônio dos Santos e Alan Tramontina Valente Cerqueira. Uma semana depois do crime, Antônio dos Santos e a família se mudam. Segundo testemunhas, eles contam com a ajuda de policiais militares. Os seus móveis foram retirados da residência em que habitava, nas imediações da casa da vítima, também onde foi feito o uso de veículos do Estado. O soldado Ramos, autor dos disparos, apresentou-se dias depois ao batalhão. Ele foi expulso da polícia militar e está preso. Os irmãos Wesley e Wellington dos Santos aguardam o julgamento em liberdade. Wellington continua na Polícia Militar de Sergipe. Antônio dos Santos, acusado de fornecer a arma do crime, foi procurado pela polícia e fugiu. Na verdade, esse policial militar, se for condenado há mais de 2 anos, ele vai ser automaticamente excluído, porque assim é que diz a legislação em vigor. Foi um crime que realmente deu uma grande comoção em toda a sociedade, devido à sua brutalidade, né, e a arrogância daqueles homens que estavam para servir a sociedade e não cometer esse tipo de atrocidade. Com o crime, os Santos, uma família formada por policiais militares, decretam o fim da felicidade dos vizinhos, o fim da harmonia da família Silva. Eu nunca imaginava que ia acontecer na minha vida. Nunca. Ver minha mulher apanhar, tomar coronhada, defamações, humilhações, tudo isso. Eu tenho muita saudade do meu Anderson, porque era um filho bom, um filho que sempre respeitava a comunidade, era um menino trabalhador. E dá força a gente, meu filho, no lugar que você estiver. Que a saudade, meu filho, é muito grande. Não tem uma mãe que suporta uma dor dessa. Eu quero justiça, meu Deus, para não ficar doida. Eu quero justiça, eu peço. Se você tem alguma informação que possa levar à prisão de Antônio dos Santos, 62 anos, ligue para a linha direta. Rio de Janeiro, 2547-9040. Suas informações serão levadas às autoridades. E sua identidade será mantida no mais absoluto sigilo. Em 2001, ele foi preso graças à sua denúncia. Agora, 3 anos depois, Rafael Lobato foi julgado e condenado. Acusado de causar a morte de 2 estudantes e uma batida de carro no centro de Belém do Pará, Rafael recebeu uma pena de 12 anos de prisão. Segundo a acusação, Rafael era conhecido na cidade por dirigir de forma irresponsável
e arrumar confusões com outros jovens. Na noite do crime, ele teria bebido muito e dirigia em velocidade sem ligar para os sinais de trânsito. O carro dele bateu em um outro, no qual estavam três estudantes. O motorista César Augusto Clatal morreu na hora. Yuri da Silva chegou a ser socorrido, mas não resistiu aos ferimentos. Felipe Medeiros foi o único passageiro que sobreviveu. Rafael chegou a ser preso em flagrante, mas conseguiu fugir logo depois. Quando linha direta sobre o caso foi feita, a mãe de Rafael deu uma entrevista ao programa. Ela duvidava de que o filho fosse preso. Porque eu nem acredito que este programa vai buscar o Rafael. Não acredito. Então, enfim. Piada. Sem resposta. Rafael foi preso 2 meses depois da exibição do programa. Durante todo o julgamento em Belém, Rafael ficou de cabeça baixa. Ele foi condenado a 12 anos de prisão. Isso não paga nem um terço do nosso sofrimento, mas foi feito. Justiça, sim. A justiça foi cumprida, pelo menos diminuiu, né? Não vai nada, vai trazer meu filho de volta, mas... Linha Direta volta na próxima quinta-feira, logo depois de A Grande Família. Boa noite e até lá.